Olá pessoal, estamos aqui com mais um vídeo de relaxamento e hoje eu trouxe uma fonte de água para a gente poder relaxar um pouco o nosso corpo, relaxar um pouco a nossa mente, só ouvindo o barulhinho da nossa água. A água é a nossa fonte de vida. Então eu trouxe hoje mais um recurso que você pode de repente até ter em casa, ou se você está no meio da natureza, escutando um riacho, escutando uma cachoeira, ou simplesmente você está até na praia escutando o mar, você consegue trabalhar um relaxamento com esse barulho tão gostoso que é o barulho da água, o movimento da água, certo? Vamos lá? Então, pessoal, hoje nós vamos usar a nossa fonte de água para fazer um relaxamento mental. Então você pode se posicionar sentada, com a coluna ereta, ou deitado, numa posição bem confortável, mas você vai se concentrar nesse barulho da fonte de água. A água, ela traz pureza, ela traz muita força. A gente observa que a água, ela serve para tantas coisas e a gente usa para aproveitar quando você toma um banho de cachoeira, de rio, de mar. Você sempre se sente muito bem dentro da água. Por isso que a gente diz que a água, ela purifica o nosso corpo. Então aproveite esse momento, use esse vídeo agora para você manter uma respiração profunda, uma respiração contínua, e você vai se concentrar hoje só no barulho da água e vai deixar o resto dos barulhos, seja do carro, de pessoas falando, qualquer outro barulho que esteja ao seu redor, você vai eliminar esse barulho e vai se concentrar somente no barulho da água. E assim você vai tentar purificar a sua mente. Vamos tentar. Feche os seus olhos. Comece uma respiração profunda. E permaneça a sua atenção só no barulho da água.
Vamos retornando agora, devagar, abrindo os nossos olhos, respirando tranquilamente. E eu espero que você tenha conseguido se concentrar na água, né? Ter feito aí, de repente, uma purificação da nossa mente. Se você fizer em meio à natureza, melhor ainda, né? Se a gente tiver a oportunidade de estar na praia, escutar o mar, ou fazer uma trilha que vai até uma cachoeira, né? Fazer um passeio que você está próximo de um rio, de um lago. Você sempre tem essa oportunidade de estar próximo da água. Você pode parar alguns minutos, sentar num lugar aconchegante ou até deitar, né? Numa parte aí da natureza e só ficar escutando a água. Faz muito bem para a nossa saúde física, mental, esse tipo de relaxamento, onde a gente se concentra, né? Isso é um autocontrole que a gente faz de eliminar outros barulhos e se concentrar numa coisa só. Você pode se concentrar numa respiração, você pode se concentrar no seu coração, você pode se concentrar no barulho da água. E como a gente está no meio da cidade, como agora eu estou gravando e tem barulhos, né, que vem da rua, vem do corredor, então a gente está sempre sujeito a muitos barulhos. Então a nossa mente ela recebe muitas informações e às vezes muitos pensamentos. Então às vezes é hora de parar um pouquinho, aproveitar o que você tem perto de você, né? E até trabalhar esse autocontrole de se concentrar, focar numa coisa só. Então, pare um pouquinho às vezes no seu dia, né? E tente se concentrar em você mesmo. Trabalhe isso diariamente. Você vai se sentir melhor, você vai ser uma pessoa mais tranquila, vai dormir melhor, certo? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Curtam o vídeo, se inscreve no nosso canal, que nós gostamos de trazer novidades para vocês, tanto de treinamentos, de fortalecimentos, né, alongamentos e relaxamentos para a gente trabalhar não só o corpo físico, mas também o corpo mental, certo? Canal Mar da Saúde fica por aqui. Te espero num próximo vídeo. Tchau!